Bendito seja o nome do Senhor, nosso Deus. Abra sua Bíblia comigo. Evangelho segundo escreveu Lucas, capítulo 11, versículo 9 até o versículo 13. Diz a Bíblia: por isso vos digo, pedi e dar-se-vos-á, buscai e achareis, batei e abrir-se-vos-á. Pois todo o que pede, recebe, o que busca, encontra, e a quem pede, ou a quem bate, abre. Qual dentre vós é o pai que se o filho lhe pedir pão, lhe dará uma pedra? Ou se pedir um peixe, lhe dará em lugar do peixe, uma cobra? Ou se lhe pedir ovo, lhe dará um escorpião? Ora, se vocês que são maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais o Pai Celestial dará o Espírito Santo àqueles que lhe pedirem. Amém, irmãos? Descobrindo em Cristo os segredos da oração, os segredos da comunhão com Ele. Amém? Vamos orar. Pai, nós te adoramos nesta hora por podermos estar aqui na tua presença. Pedimos ao querido Espírito Santo que tenha liberdade em nosso meio, que os nossos corações estejam abertos para aquilo que o Senhor quer ministrar sobre a nossa vida. Nós oramos e pedimos ao Espírito Santo, tenha liberdade aqui, Espírito Santo. Fala conosco como tu estás falando desde o começo dessa reunião, em nome de Jesus. Amém e amém. Pode sentar, irmãos. Aleluia. Meus queridos, quem já não ouviu, né? Essa expressão, pedi, pedi e dar-se-vos-á, que na verdade não é pedir, pedir, né? Porque não tem esse versículo, pedir, pedir. Mas é pedir e dar-se-vos-á. Buscai e achareis. Batei e abrir-se-vos-á. Esse texto é muito conhecido de nós todos. Mas onde ele surge? Porque a Bíblia Sagrada diz, por isso vos digo. Então Jesus estava explicando algo. Por essa razão eu vou falar isso aqui agora. Onde nasce isso aqui? Em que momento nasce? Nasce num desejo. Nasce num desejo do coração de um discípulo, se não de todos, eu creio que de todos, mas sempre tem aquele, não tem um grupo quando a gente quer pedir alguma coisa, daí a gente pega aquele mais animado, né? Sempre tem, né, Joel? Aquele mais animado que tem mais coragem de ir. E eu creio que eles ali pediram para Pedro, Pedro, vai lá e pergunta para ele. Por certo, Jesus passou um período de oração, estava lá orando, e os discípulos olhando meio de longe, imaginando, meu Deus, como deve ser a oração dele? Quando ele está lá na intimidade, quando ele está orando, quais são as palavras que ele fala? Quais são as palavras que ele diz? Irmãos, você já deve ter ouvido falar sobre Talmidim, que é a expressão hebraica para discípulo, né? Discípulo, Talmid, discípulo, Talmidinhos, os pequenos discípulos que eram meninos excepcionais, que aos 10 anos de idade já haviam decorado toda a Bíblia do Antigo Testamento, pelo menos. E esses meninos eram sempre adotados por um dos mestres, e eles, o desejo deles era ser chamados pelos mestres mais famosos em Israel. Jesus não era esse que andava à procura desses excepcionais, mas Jesus estava à procura de alguém segundo um propósito de Deus para fazer a sua vontade. E esses discípulos, o discípulo quanto mais próximo do seu mestre, mais ele aprendia. Então existia coisas que Jesus às vezes fazia meio particular, e eles vieram com esse desejo, com essa vontade de saber como Jesus estava orando, como era essa oração. Cá para nós, não é? Se Jesus estivesse aqui no culto hoje fisicamente, como naquele período, e tivesse aquele período de oração, se Jesus estivesse ali num cantinho com o seu joelho dobrado e orando, quantos aqui estariam sentados durante aquele período? Eu acho que todos nós iríamos, né, olhar para ele ali, não, vou orar aqui, porque se ele, né, o Filho de Deus, está orando, se ele sente necessidade de oração, imagina eu, né?
E por certo começaram a olhar ali de longe e ficaram imaginando o que será que ele está falando agora. Quais serão as palavras? E eles não aguentaram e foram até onde Jesus estava e disseram: Senhor, ensina a gente como é que deve orar, Senhor. Como é que a gente ora? João Batista ensinou os discípulos deles. Por certo, João era um homem de oração. Porque você quer aprender a orar com quem ora, não é? Se você pergunta sobre oração para alguém, é porque você viu nessa pessoa que ele tem o princípio da oração. E quando eles perguntam para Jesus sobre oração, quando eles dizem: Senhor, ensina-nos a orar. Aconteceu que estando, capítulo 11, versículo 1, é aqui que começa esse... toda, se desenvolver tudo isso que nesta noite eu vou falar aos irmãos. Aconteceu que estando ele a orar em um certo lugar, quando acabou, lhe disse um dos seus discípulos: Senhor, ensina-os a orar, como também João ensinou aos seus discípulos. Queridos, oração, ela é a única maneira, a única forma de nós mantermos comunhão com o Pai, comunhão com Deus. Então, entendendo esse contexto, onde nasce o texto que eu acabei de ler, a necessidade de aprender a se relacionar com o Pai é uma necessidade nossa. Aprender a se relacionar com o Pai, eu creio que precisa estar no coração de cada crente, de cada um que se converte, de cada um que vem à igreja. Como eu devo orar? Como eu devo me apresentar diante da presença de Deus? Eu preciso aprender a orar, porque Jesus declara aqui que o céu é movido por oração, irmãos. O céu é movido por oração, o trono de Deus é movido por oração. E se nós nos descuidarmos, meu irmão, a gente levanta sem orar, toma café sem orar, almoça sem orar, janta sem orar, vai dormir sem orar, levanta no outro dia sem orar, e um dia sem oração vai gerar outro dia sem oração, e daqui a pouco, quando a gente vê, você esqueceu como é que se ora, você nem sabe mais como se relacionar com Deus. E meus irmãos, alguém até diz assim: ah, pastor, eu oro durante o dia, eu oro caminhando, eu oro lavando a louça, eu oro dirigindo. É bom, irmãos, é muito bom que você continue fazendo isso. Mas a minha Bíblia diz que Jesus, ele passava noites em oração, especificamente orando. A Bíblia diz que ele se afastava dos discípulos, se ajoelhava e orava a Deus, porque era uma necessidade deste filho de Deus, deste homem Deus que veio à terra e tinha uma missão pesadíssima para cumprir. Agora você imagina o que aconteceria com alguém que quer vencer no mundo espiritual, que perde o hábito de orar, que não ora mais, que não busca mais a Deus. Eu quero dizer a você: sem oração, as experiências serão muito pequenas. Eu preciso ter o meu lugar de oração. Eu preciso lembrar que a oração me conduza sempre a níveis superiores em minha vida. A fórmula, irmãos, é perfeita. Em Lucas 11, versículo 2 ao 4, diz: então ele os ensinou. Então Jesus os ensinou e disse: quando vocês orarem, digam: Pai nosso que estás no céu. Interessante que ele usa a expressão nosso, não dizendo meu, porque na verdade ele se colocava no coletivo. Deixa eu abrir um parênteses aqui para lembrar aqui da Bianca, que está ali nos visitando. Bianca, estou feliz de te ver aqui. Mas João convidou ela muitas vezes, não, João? Convidou ali. A Bianca, ela trabalha lá na Unicred e é muito carinhosa quando nos recebe lá, sempre com um carisma muito grande. Deus te abençoe, Bianca, sua amiga que está junto com ela. Seja bem-vinda aqui em nosso meio, viu? Deus te abençoe, querido. Meus irmãos, se nós pararmos para analisar essa forma perfeita: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome,
Santificar aqui é separar esse nome. Agora eu faço uma pergunta aos irmãos. O próprio povo judeu, os rabinos, quando ia escrever, transcrever qualquer parte bíblica, tinha uma caneta separada, especial. Essa caneta era só para escrever o nome de Deus. Ele não escrevia mais nada com aquela caneta. Ele podia escrever todos os textos. Quando chegava o nome de Deus, ele largava a caneta que ele tinha na mão, pegava aquela caneta especial, escrevia o nome de Deus, colocava ela de volta, pegava outra caneta e continuava escrevendo os demais textos. Irmãos, é impossível que isso era feito só por fazer. Agora imagine o nome do nosso Deus hoje, faz parte de piada. O nome do nosso Deus hoje faz parte de chocarrice. Nós somos, às vezes, os próprios a disseminar o nome de Deus em brincadeiras absurdas. Nós mesmos, às vezes, fazemos parte, ou até rimos, onde o nome de Deus está envolvido. Agora você imagine uma coisa, irmãos, se eu zombei, se eu brinquei com o nome de Deus o dia inteiro, como é que eu vou orar a esse Deus? Eu falei hoje de manhã, eu não sei como é que foi seu pai, mas aqueles que tiveram um pai assim bem top, né? Tem pai que é top, né? Se chegar para você e rebentar o nome do seu pai, Joel, por exemplo, e dizer seu pai é isso, seu pai é aquilo, e fazer piada, brincadeira, você vai ficar quietinho? Não, né? Você vai dizer assim, no mínimo você vai dizer, ó, quer falar de mim, tudo bem, eu aceito. Do meu pai, não. É assim, né? Porque esse nome é santo para o Joel, santificado. Santificado é um nome separado, não é um nome comum. Não é um nome que anda em qualquer lugar, em qualquer... Não, é um nome santificado, é um nome especial. O nome que você ora todos os dias deve ser um nome especial para você. Deve ser um nome diferenciado na sua vida. Porque a oração de um cristão só tem efeito se esse nome na vida dele for um nome santificado de verdade. Bendito seja o nome do Senhor. A fórmula é perfeita. Santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, o desejo da sua vinda. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Perdoa-nos os pecados, assim como perdoamos também aqueles que nos devem. E não nos deixe cair em tentação. Eu não vou ficar dentro da oração sacerdotal que nós chamamos de Pai Nosso. Não vou ficar dentro dessa oração, mas só para citar de onde parte a explicação de Jesus. Jesus usa do versículo 1 até o versículo 13 para responder uma pergunta: Senhor, como nós devemos orar? Meus queridos, e eu quero dizer a você, a igreja, ela nunca é tão poderosa e tão forte como quando ela está na presença de Deus em oração. A oração, ela é o nosso canal direto. É um canal sem interferência, aleluia. A oração é um canal que ninguém pode se envolver, ninguém interfere, ninguém entra nessa onda. A onda sua é de comunicação entre você e Deus. É um canal que esposa, filhos, amigos, ninguém interfere. Quando você quiser entrar em contato com Deus, é você e o trono, é o trono de Deus e você, aleluia. E ninguém se sente tão bem, irmão. Quando ele está em contato com Deus, meus queridos. Queridos, a motivação para invocar o céu, Jesus, ele dá também. No versículo 5 do capítulo 11, a figura usada é uma grande necessidade. Disse-lhes Jesus, ainda, ou seja, Jesus continua ainda ensinando sobre oração. E diz, qual dentre vocês tendo um amigo, e se for procurá-lo à meia-noite e lhe disser, amigo, empresta-me 3 pães. Pois um amigo meu, chegando de viagem, procurou-me e eu não tenho o que lhe oferecer. E o outro lhe responda lá de dentro, dizendo, não me importunes, a porta já está fechada. Os meus filhos comigo também já estão deitados. Não posso levantar-me para dar a você. Digo-vos que se ele não levantar por causa da sua amizade, todavia fará por causa da importunação daquele amigo que está à sua porta.
Irmão, Jesus estava dizendo: vou ensinar um segredo do meu Pai. O meu Pai não resiste gente que fica na porta e não sai. Ele não resiste. Eu quero ensinar um segredo para vocês. Se vocês querem sair sempre satisfeitos da porta do meu Pai, não tenham pressa. Não tenham pressa em sair da presença de Deus. Não tenham pressa em sair dos seus momentos de oração. Não tenham pressa de sair quando você vai buscar uma coisa em Deus. Se você está buscando algo em Deus, Jesus usa esse exemplo para dizer o seguinte: você acha que esse homem vai... Não é igual hoje, tem padaria em qualquer lugar. Vai no Mime. Vai no Mime de madrugada, que acha pão, que acha tudo lá. Não, isso aqui é uma situação muito diferente. Não tem mais a quem buscar. Era só na casa deste amigo. E o amigo responde lá de dentro. Lá de dentro: ei, não vou levantar não. O pão, irmão, está de lá da porta. O pão que você precisa levar para as pessoas que estão na sua casa, para aquela necessidade, está lá dentro. Se você virar da porta para trás, você não vai levar aquilo que você veio buscar. E eu vou dizer a você: nós vivemos um tempo de uma geração que não insiste com nada. Uma geração que não insiste com casamento. Uma geração que não insiste com amizades. Uma geração que não insiste com profissão. Uma geração que desiste fácil das coisas. Meus queridos, tem pessoa que qualquer ventinho já está fazendo eles tentarem separar, acabar com o relacionamento. Eu quero dizer a você nessa noite: a nossa geração não pode ser uma geração que toda hora está voltando para casa sem recurso, sem socorro, sem receber o que foi buscar. O Deus que você busca é um Deus que concede muito mais além do que pedimos ou pensamos. São milhares e milhares de testemunhos nesta terra de homens que buscaram em Deus e receberam. Quantos aqui já foram à porta do Senhor e receberam e podem glorificar seu nome? Aplauda Ele, porque Ele é um Deus que concede. Aleluia! Bendito seja o nome do Senhor. Queridos, Jesus usa uma necessidade, não para dizer assim: você só vai à porta de Deus quando tiver uma necessidade grande. Não. Jesus usou isso para dizer assim: o céu é semelhante a isso. Nesse caso, só tinha um amigo para buscar. No caso do céu, você não consegue buscar coisas espirituais em outra porta. Não existe outra porta, meu irmão, para buscar aquilo que você precisa que Deus faça por você. Esse dia eu estava falando que às vezes há pessoas que chegam para a gente ou para você mesmo, irmão Rafael. Aí chega lá para o Rafael e diz: Rafael, eu estou com um problema, Rafael. Estou vivendo aí um momento difícil, estou numa prova, estou numa luta. Será que dá para você orar por mim? O Rafael, aí de repente olha para mim e diz: não, eu até oro por ti, mas queria uma proposta para ti. Tem uma proposta. Aí o Rafael olha para mim e diz assim: vamos pegar uma semanada de oração junto. Eu vou contigo, pastor. Eu vou contigo orar até nós receber. Aí às vezes eu olho para o Rafael e digo: não, faz o seguinte, tu vai então. Tu vai e busca para mim. Por favor. Não volta para casa constantemente sem respostas. Deus está ansioso para te dar experiências por estar buscando a presença dEle, por estar buscando a face dEle. Era isso que Jesus estava ensinando. Quem está falando aqui é o Filho de Deus. Meus irmãos, o motivo que Jesus usa é o motivo de uma grande necessidade. Quem nesse mundo, irmãos,
vive constantemente sem precisar do céu. Ei, tudo que diz respeito às coisas espirituais tem relação com o céu. Tudo que, porque nós não podemos viver aqui, a Bíblia Sagrada diz, se nós cremos em Cristo só em relação às coisas deste mundo, nós seremos os mais miseráveis entre os homens. Não, Jesus não é aquele simplesmente que conserta casamento, é aquele que escreveu o teu nome no livro da vida. Jesus não é aquele que alivia os nossos fardos, não, ele perdoou todos os teus pecados e o teu nome está escrito no livro da vida. É este Senhor que você está servindo, meu irmão. Bendito seja o nome do Senhor. Existem motivos pelos quais a direção é o céu. E o Senhor usa aqui a questão da paternidade. 7, 9 ao 11, ele diz: ou qual dentre vós é o homem que, se porventura o filho lhe pedir pão, lhe dará uma pedra? Ou se pedir um peixe, lhe dará uma cobra? Ou se em vez, se vós, sendo maus, sabeis dar boas dádivas aos vossos filhos, quanto mais o Pai Celestial vos dará boas coisas, ou o Espírito Santo, quando lhe pedirem? É lógico que Jesus aqui está usando a figura da criança, do dependente, que não alcança na torneira para tirar água. Por isso ele pede: Pai, você pode me dar água? Que não vai poder fritar um ovinho na frigideira. Por isso ele pede: Pai, será que dá para mim comer um ovinho hoje? Que não consegue pegar o pão, abrir e passar margarina. Por isso ele diz: Pai, será que o Pai podia preparar um pãozinho para mim? E o Pai prepara. É lógico que Jesus não está falando de gente marmanjo, né? Que cresce e sempre está dependendo do Pai. E já tem 20, 25, e 30, e 40. E está toda a vida dependendo. Ele está falando de dependência mesmo. E eu quero profetizar sobre a sua vida nessa noite. Você pode se tornar uma pessoa independente em muitas coisas. Mas por favor, seja alguém que sempre está dependendo de Deus para poder viver, para poder vencer, para poder sair dos seus problemas. Que você possa ter uma dependência, que Deus enxergue você como filho que pede pão, como filho que pede um ovo, como um filho que está pedindo alimento. Porque ele disse: se vocês sabem dar boas coisas aos filhos, quanto mais o meu Pai que está no céu. Ele sabe, irmão, como te responder. Mas pastor, será que tem coisas que Deus não responde? Meus irmãos, os caminhos que Jesus ensina, o que Jesus ensinou aos seus discípulos, é muito interessante. E eu vou terminar aqui. Ele diz o seguinte: Jesus incita a orar e diz: por isso vos digo, pedi e dar-se-vos-á, buscai e achareis, batei e abrir-se-vos-á. Pois todo que pede recebe, o que busca encontra, e a quem bate abrir-se-lhe-á. E Jesus diz então: pedir, irmãos, pedir e dar-se-vos-á, pois todo o que pede recebe. Este pedir não tem relação com tudo, não tem relação com tudo, mas com algo que tenha sentido. Porque nem sempre a expressão tudo é tudo. Eu vou falar aqui, falei de manhã, vou falar novamente. Quando eu era pastor em uma cidade, uma senhora nova veio pedir oração. E ela chegou na frente e disse: pastor, eu queria muito que o senhor orasse por mim. Estava perto do final do ano. E ela disse, eu disse: o que foi, irmã? O que a senhora quer? Ora, que eu queria muito passar o Natal com meu esposo. Mas por que, irmã? Ela viaja? Não, é porque ele vai passar com a mulher dele. Aí eu olhei sério para ela, mas assim, me explica, irmã, como é que é esse negócio? Não, é porque eu sou a outra. A esposa é ela. Olhei para ela: irmã, por favor, a senhora está no lugar errado, pedindo oração errada. Não tem como eu atender fazer esse tipo de oração. Eu vou orar para Deus salvar o casamento daquele homem lá. Então não é tudo que eu posso levar ao altar de Deus, não é tudo que eu posso pedir, não é tudo que eu posso buscar. Quando o Senhor está dizendo que eu devo pedir, ele está dizendo que eu devo pedir coisas sábias, porque às vezes eu peço e não recebo. E Tiago reflete isso. Tiago diz o seguinte, irmãos, e nós devemos prestar atenção, dizendo: cobiçais e nada tendes, matais e invejais e nada podeis obter, viveis a lutar e a fazer guerras, nada tendes, porque não pedis, pedis e não recebeis, porque pedis mal. Ei, nós devemos saber o que pedimos.
Ei, se você vai pedir alguma coisa, peça como um filho que pede ao pai. Quantas vezes você lembra de alguma coisa que você fez quando era pequeno, chegou para o pai, de repente perto da pia, disse: pai, me dá essa faca ali para mim. Seu pai olhou para você e disse: rapaz, você é bobo, não vou dar não. Tem pessoas pedindo coisas que Deus olha para eles: não vou dar não, meu filho. Eu não posso te dar, se eu der você machuca. Se eu der você não sabe o que fazer com isso. Então eu quero dizer a você: centralize seus pedidos em coisas que glorificam o nome dele. Centralize seus pedidos em coisas que te levarão à eternidade naquele último dia. Centralize seus pedidos em coisas coletivas, em coisas que vão fazer mal, fazer bem à sua família, fazer bem às pessoas, que vão tornar você alguém que glorifica o nome dele. Que o Senhor possa dirigir a nossa vida para pedidos sábios e para termos testemunhos a darmos na presença de Deus. Queridos, buscar, primeiro pedir. Irmãos, pedir é algo que nos leva para a humildade. Porque pedir é sempre estar relacionado com necessidade. E às vezes, queridos, nós somos tendentes a lutar por tudo que nós queremos sem precisar pedir. A gente tem isso dentro de nós. Mas quando nos encontramos com Deus no mundo espiritual, eu quero dizer a você: Deus tem o prazer de ouvir você pedir. Deus tem prazer em ouvir o seu pedido, você expor a Ele a sua necessidade. Segundo lugar, buscai. Buscar aqui, buscar e achareis. O que busca, encontra, encontrar. Esse buscar aqui, irmãos, não tem uma relação com buscar algo que eu perdi em algum canto. Não tem relação em buscar algo que é meu e de repente eu perdi. Não, tem uma relação em buscar coisas que eu nem sei que existam. Em buscar coisas que não tenho, não possuo, não é meu. Buscar coisas que está atrás da porta onde eu vou bater. Buscar coisas que realmente, meus queridos, eu nem sei como ter acesso a elas. Por isso esse buscar aqui não tem relação com buscar algo. Tem relação com buscar alguém. Não é buscar algo, é buscar Deus. Buscar Deus para que esse algo que eu desejo se realize. Quando Abraão foi para o Monte Moriá para sacrificar seu filho, e foi perguntado por Isaac a ele: pai, está tudo aqui, mas onde está o cordeiro? Ele disse: filho, o cordeiro para si Deus proverá, fica tranquilo. Quando ele subiu ao monte, chegou lá, ele não viu cordeiro em lugar nenhum, não tinha cordeiro por ali, e ele está lá. Por certo, Abraão não procurava um cordeiro naquele monte. Inicialmente, talvez ele olhou em todas as direções para ver se tinha um cordeiro, mas não tinha cordeiro ali, ele sabia que não tinha. Mas de repente, ele toma a decisão do seu coração: meu filho, vai ser oferecido a Deus, porque eu sei que o meu Deus pode me devolver um filho das cinzas desse altar. Ele pode me devolver um filho. Mas quando ele está sacrificando o seu filho, ele descobre uma coisa: enquanto você busca a Deus, aquilo que você precisa surge, meu irmão. Enquanto você se torna alguém obediente a Deus, o que não tinha no ambiente onde você estava vem a existir. Porque quem busca a Deus, ao invés de buscar coisas, ele busca a Deus e as coisas aparecem. Ele busca a Deus e os recursos aparecem, o socorro aparece. A Bíblia diz que quando Abraão estava matando seu filho, Deus brada, diz: não faça isso, Abraão. Quando ele olha, o cordeiro estava lá. A Bíblia diz que quem busca, encontra. Esse buscar aqui é descobrir, encontrar por acaso, encontrar sem estar procurando. Que o Senhor possa dar experiência à sua igreja, a nós que estamos aqui nessa noite. Em último lugar, bater. Bater e abrir-se-vos-á. A quem bate, abrir-se-á. Irmão, sabe como é que a gente às vezes se comporta? Muitas vezes a gente pensa que Deus é aquela pessoa que está toda hora abrindo a porta para ver se tem alguém batendo. Toda hora Deus vai lá, abre a porta, eu vejo se tem algum filho meu batendo. Abre, não tem ninguém. Será que o justo não vai orar hoje, não vai vir buscar? Aí de vez em quando Deus dá uma abridinha na porta e vê. Ah, o justo não veio. Abre a portinha de novo e vê. Não, Deus não abre a porta para ver se você veio. Deus atende a porta quando alguém
bate. Aleluia. Deus não está procurando você na oração. É você que procura Ele quando ora. Alabashura mandaraya. Bendito seja o nome do Senhor. Meus queridos, Deus não vem na porta todo momento para ver se você está buscando a Ele. Ele atende batidas, Ele responde batidas. E esta batida, irmão, não é essa batida seca, porque a mesma batida que é usada na expressão de Jesus aqui para esta oração, é usada também em Apocalipse. Esse bater aqui é a mesma expressão que Jesus usou. Eis que estou à porta e bato. Ei, às vezes essa batida de Deus é profética. É Deus falando e dizendo: ei, eu quero intimidade contigo, tem algo a mais para a tua vida. Às vezes essa batida, meu irmão, ela vem através de uma palavra pregada. Às vezes essa batida vem do conselho de um pai, vem com o conselho de um amigo, vem o conselho de um líder, vem do conselho de um pastor. Esta batida de Deus no nosso coração pode ter uma relação com muitas coisas. Agora, quando ele fala de batida da oração, só tem uma resposta: é orar mesmo. Sempre que você dobra o joelho, há batidas na porta desse Deus. E eu quero dizer a você, assim como aquele homem que foi lá buscar o pão na casa do seu amigo e ficou na porta, e lá de dentro ele ouviu uma voz bem longe dizendo: eu estou no quarto, eu não vou atender não. E ele lá da porta novamente grita: mas eu não tenho como eu ir embora, não tem o que eu fazer, não dá, eu não vou voltar para casa, eu vou ficar aqui. Eu vou amanhecer o dia aqui, mas eu vou ter que esperar esse pão. Como é que o cara vai dormir lá dentro, irmão? Não tem jeito. Aí eu fico imaginando ele aqui na porta só de hoje, só ouvindo daqui a pouco daquele rangido da cama, né? O camarada levanta, começa a ouvir os tropelos pelo chão, indo na direção da cozinha. Abre lá a porta do armário, meio chateado, pá, aquele barulho. E vai lá e pega o pão, e o passo começa a vir em direção à porta. O coração do camarada que está na porta diz: meu Deus, eu vou sair daqui hoje com resposta. Vai, eu vou voltar para casa alegre. Eu não vou voltar frustrado como eu vim. Eu vou voltar alegre, porque ele insistiu: não vou abrir mão do que eu vim buscar. Eu quero profetizar sobre essa igreja nessa noite. Aleluia. Comece a buscar a Deus até que aquilo que você busca aconteça. Comece a ir à presença de Deus para que esse Deus possa realizar coisas na sua vida que dizem respeito à glória dEle, às promessas dEle, porque o Senhor Deus tem prazer em dar a quem busca. Eu quero que você fique de pé, porque eu quero orar nessa noite em nome de Jesus. Eu quero orar nessa noite porque o próprio Jesus, ele declara, dizendo o seguinte: comunhão tem a ver com buscar. E ele estava dizendo: talvez a minha ida até vocês é para restaurar a comunhão. Eu vou e bato a porta do coração de vocês. Em outras palavras, ele estava dizendo: eu respeito a sua vontade. Eu bato e você ouve. Se você ouve e abre a porta, eu entro. E nós vamos fazer uma festa aí dentro. Nessa noite, o canal do céu precisa estar aberto, estabelecida a comunhão. Eu quero nessa noite convocar e dizer a toda a igreja do Senhor que está congregada aqui hoje: o céu, irmãos, o céu quer ter contato diário conosco, diário com as nossas vidas. E que o Espírito Santo possa despertar nossos corações e que nós possamos ter acesso ao céu constantemente. Aleluia. Vamos orar. Vamos orar. Coloque a mão aí no seu coração. Como você está? Como estão suas idas à porta do Senhor? Como estão as suas idas ao altar de Deus, à comunhão, à presença desse Deus? Você é alguém que costuma constantemente estar na porta do Senhor buscando algo a mais, uma comunhão a mais, uma graça a mais?
poder a mais. Respostas do céu. Aleluia. Eu desejo muito nessa noite estar pregando para pessoas que têm experiência com oração. Se você não tem, nessa noite há uma convocação do Espírito para você, dizendo: ei, eu quero que você tenha experiências com o Pai, experiências com Deus. Não dê esse direito de acesso ao céu a ninguém. Não faça como a nação de Israel: Moisés, vá por nós. Não deixe seu pai por você, sua esposa e por você. Não deixe seu marido e por você. Não deixe seus filhos e por você. Diga: não, eu quero a minha intimidade, eu quero a minha comunhão, eu quero o meu acesso ao céu. Pai, eu oro nessa noite por teus filhos que estão nessa reunião. Ó, Santo Espírito de Deus, aleluia, a tua presença, Senhor, a tua presença foi aquela que Moisés no deserto disse: se o Senhor não for conosco, não nos faça subir daqui. A tua presença, Senhor, é tão importante quanto o ar que respiramos todos os dias, Senhor. A intimidade contigo e a busca da tua presença é vida espiritual. Nós não podemos sobreviver a este mundo, aos ataques deste mundo, se não buscarmos, se não tivermos comunhão e intimidade contigo. Espírito Santo, renova o nosso pacto de oração contigo. Espírito Santo, renova o altar de oração dos teus filhos. Espírito Santo, mexe com a nossa vida, mexe com a nossa vida espiritual. Tira as poeiras do nosso altar, que possamos colocar a nossa vida diante de Deus, lembrar da nossa chamada, lembrar dos propósitos que Deus tem da nossa vida. Ó, Espírito Santo, estende a tua mão sobre nós dessa noite. É a minha oração, meu Pai, em nome de Jesus. Deus está te chamando mais para perto. Aleluia. Urabacalabaxandarai. Oh, bendito seja o nome do Senhor. Que haja muitos talmidins aqui nessa noite, dizendo: Jesus, me ensina a orar. Jesus, me ensina a ter comunhão contigo. Me ensina a ser mais próximo de ti. Aleluia.